Boa tarde a todos. Encontramos-nos aqui então para a última palestra deste primeiro dia das Jornadas de Engenharia de Eletrotécnica e Computadores. Eu gostaria de começar por agradecer ao engenheiro Pedro Afonso e ao engenheiro Alexandre Cardoso, que se encontram aqui ao meu lado, para fazer uma apresentação sobre a empresa Nova Base. A empresa Nova Base é uma empresa sebejamente conhecida de todos. Surge em 1989 no mercado como uma empresa especialista no desenvolvimento de software por medida. E é interessante saber que a Nova Base foi fundada no âmbito da ITEC, uma incubadora de empresas do INESC, tendo ligações históricas muito fortes ao IST, ao DEC, o nosso departamento, e também ao INESC, em que o professor Rogério Carapuça, fundador e CEO da empresa até há poucos meses, era à altura docente do DEC e investigador do INESC. Na década de 90, a Nova Base aumentou o seu leque de atividade com a integração de sistemas, combinando software e hardware. A Nova Base é uma empresa de grande dimensão à escala nacional nas áreas de tecnologia, é certificada ISO 9001, está cotada em bolsa desde julho de 2000, em 2011 teve um volume de negócios de cerca de 230 milhões de euros, dos quais 20% é de receitas provenientes do estrangeiro. Atua em 33 países nos 5 continentes e tem cerca de 2 mil colaboradores. Em relação ao engenheiro Pedro Afonso, que vai fazer a apresentação hoje, também fez a sua licenciatura no IST em Engenharia Informática, tendo complementado os seus estudos com um MBA na Católica em 2006. Presentemente é administrador executivo e responsável pela divisão de televisão digital e vai fazer uma apresentação intitulada Nova Base de Engenharia Aplicada ao Negócio. Engenheiro Pedro Afonso, a palavra é sua, por favor. Boa tarde. Aqui alguém tenha estado nas outras apresentações anteriores? Quem é que esteve nas últimas apresentações anteriores? Já devem estar cansados para apresentações destas dentro deste anfiteatro fechado. Vou fazer aqui uma coisa que é... Podem passar todos aqui mais para a frente do anfiteatro, se faz favor. Não estou a gostar aqui deste formato, pá. Desculpa lá, Pedro Neves, pá. Eu vou passar aqui para baixo. Isto fica mais íntimo. À vontade. Muito bem. Então, boa tarde a todos. O meu nome é Pedro Afonso. Há algumas notas que eu gosto de fazer quando faço as apresentações sobre quando todos ao vivo, não estão? Sobre o negócio que estou a gerir, e há aqui alguns pontos importantes que eu gostava de dar ainda antes de começar aqui a apresentação sobre a Nova Base e porque é que eu estou aqui hoje. Em primeiro lugar, eu fiz o meu liceu, portanto, desde o... Agora chama-se 5º ano, creio eu, até o 12º ano do Colégio Militar. Estive internado 8 anos. Isto é importante para mim dizer sempre, antes do currículo técnico, porque aí eu ganhei um conjunto de pilares do ponto de vista de formação pessoal que me permitiram até hoje utilizar esses pilares. Estamos a falar dos 10 aos 18 anos de idade. E ainda hoje eu utilizo isso em todas as componentes da minha vida pessoal e profissional. É sobre a minha vida profissional que eu vou falar aqui hoje, a minha e a da Nova Base do negócio que estou a gerir. Isto era importante dar esta nota porque acho que depois dos 18 anos de idade fiz o curso de técnico na LEIC, como o professor Jorge Fernandes acabou de referir. Foi um curso duro, eu fiz sistemas computacionais, não sei como é que se chama o nome hoje, provavelmente já teve alterações, já não tem o mesmo nome. Olha, podes vir aqui mais para a frente, se faz favor.
para eu ter que falar mais baixo. Nos 5 anos do técnico, aprendi um conjunto de coisas que foram muito importantes para a minha vida profissional, e algumas delas não foram a engenharia. Eu aprendi a engenharia no técnico, mas houve outras coisas para além da engenharia que eu aprendi no técnico. Aprendi o que é esforço para fazer um projeto e entregar um projeto. Aprendi o que é dedicação, aprendi o que são milestones, e aprendi o que é encarar os projetos com determinação para os terminar bem. Todas essas coisas eu aprendi no técnico, outros valores e outros princípios aprendi na escola que tinha acabado de ir antes, e isto é para mim muito importante. Eu tenho muito orgulho em ter sido aluno desta casa. E acho que aqui o Pedro Novos está a boicotar a minha apresentação. Tenho muito orgulho em ter sido aluno desta casa. Digo com toda a frontalidade, como diziam os outros senhores. Já trabalho com muitas pessoas que não são engenheiros do técnico, pessoas com muita qualidade. Os engenheiros do técnico oferecem-nos, a nós empregadores, uma garantia de delivery na qualidade do seu trabalho, que nós temos por garantida, sejam projetos em âmbito, de âmbito nacional, sejam projetos de âmbito internacional. Eu vou voltar a este tema mais à frente, vou passar aqui à apresentação. O que é mais interessante na apresentação é que vocês retenham três ou quatro coisas que eu tenha dito, que tenham ficado com dúvidas, e como esta é a última sessão, vamos ter tempo de algumas perguntas e respostas que vocês podem perguntar. Eu tentei fazer este exercício inicial para estarmos num ambiente um bocado mais informal e as pessoas estarem à vontade para poderem colocar essas questões. Portanto, agradeço que acompanhem a apresentação, guardem três ou quatro coisas que possam perguntar no final. Se não houver perguntas, eu vou forçar alguém a fazer perguntas. Portanto, tenham cuidado. Ok? Portanto, começando pela nova base, isto é o meu... era a minha agenda. Sobre a nova base, eu vou demorar muito pouco tempo a apresentar a nova base, só para quem não conhece muito bem. Isto são os números. Todas as outras apresentações que vocês tiveram, vos falaram de números. Portanto, sobre números, já disse tudo, é o que está no slide, não vou papaguear, www.novabase.pt, encontram lá todos os números importantes sobre a nova base. Portanto, eu não preciso estar aqui a dizê-los. São 200 e tal milhões de euros de faturação, 2 mil pessoas empregadas, é a maior base de talento de tecnologias de informação e comunicação em Portugal. Não há mais nenhuma outra empresa em Portugal com este número de pessoas empregadas no dia de hoje. As várias divisões da nova base. Portanto, são 4 quadrados, 4 divisões. Eu represento a divisão de televisão digital. E é sobre isso que vos vou falar. Porquê a televisão digital? Não será normal vocês encontrarem uma apresentação de uma empresa que não tenha alguns números. Eu não vos vou dar muitos. Estes são os únicos números que vos vou dar ao longo da minha apresentação. Acho eu. Muito bem. Normalmente... as pessoas que vão para a vida empresarial, e eu fui para a vida empresarial desde o primeiro dia, ainda antes de ter acabado o curso, só trabalhei em empresas. Não sei o que é não trabalhar em empresas, porque nunca trabalhei sem ser em empresas, e portanto eu sou um produto do técnico que foi colocado ao serviço da economia. Posso ser um mau produto ou um bom produto, outras pessoas terão capacidade e terão conhecimento para avaliar. Eu considero que o técnico que fez por mim foi colocar-me no mercado de trabalho de uma forma certa. Ou seja, eu fui treinado para fazer o que estou a fazer hoje. Eu não sabia quando acabei o técnico e ia trabalhar em televisão digital. O que eu sei é que fui trabalhar para uma empresa que acreditou neste mercado, a certa altura da sua vida. E normalmente o que faz as empresas acreditarem nos mercados e depois o que faz as empresas criarem emprego para os conhecimentos que nós andamos aqui a adquirir são efetivamente as oportunidades que o mercado tem de comprar os produtos que nós vamos fazer. Na área da televisão digital, já agora, eu gosto desta pergunta de todas as apresentações. Quem é que tem meu em casa? Quem é que tem Zona em casa? Quem é que tem Vodafone em casa? E quem é que não tem nenhum dos três que eu acabei de dizer? Tá, se isso fosse uma apresentação da nova base, por uma razão simples, porque vocês não contribuem para os resultados da nova base. Ok? E portanto, qualquer uma das outras pessoas que disse que tinha Vodafone, ou que tinha Mel, ou que tinha Zone, está a contribuir um bocadinho para a cara da nova base,
tenha um bocadinho mais de sucesso no mercado. Isto quer dizer o quê? Eu não vos vou falar do que a gente fez estes três operadores, estou-vos a falar apenas de como é que nós tocamos na vida das pessoas que utilizam os nossos sistemas. Eu costumo dividir os sistemas de engenharia, já agora, professor, eu não sei como é que se divide os sistemas de engenharia. No meu tempo havia os sistemas críticos, os sistemas de eletrónica. Pronto, eu costumo dividir de outra maneira. Eu divido nos sistemas de consultoria, divido nos sistemas críticos e divido nos sistemas sexy. Alguém sabe o que é um sistema sexy? Quem é que quer dar uma sugestão? O sistema sexy é o sistema que eu considero que anda na mão das pessoas a toda a hora e toda a gente fala dele. Portanto, quando eu pergunto numa sala quem é que tem destes três serviços, vocês estão a falar de coisas que eu hoje devo fazer. E isso dá-me, outra vez, muita vaidade e alguma arrogância até. É normal, por exemplo, que um engenheiro civil... Imagina um engenheiro civil que projetou a ponte Vasta Gama. Todos os dias, quando ele vai com amigos no carro, ele pode dizer, estás a ver aquela ponte que eu fiz. Eu posso dizer isso do trabalho que faço. E, portanto, os sistemas sexy para mim são sistemas onde eu posso dizer que tem lá uma peça que é minha. Nem que seja uma linha de código lá no fundo, há lá qualquer coisa que é minha. Nós trabalhamos na área da televisão digital em sistemas essencialmente sexy. 90% das pessoas que trabalham nesta área são engenheiros. Desses 90%, se calhar 80% são engenheiros do técnico. E todos eles têm este orgulho. Eu trouxe aqui umas amostras. Aqui o Frederico está connosco desde o final do ano passado. Provavelmente vocês cruzaram-se com ele ainda em algumas cadeiras, ou eventualmente ele até foi se calhar vosso professor em alguma outra aula prática. E o Paulo Frederico está connosco há 10 anos. Ele é também da LEC, de sistemas e computadores, correto? E, portanto, ambos depois, no final, podem partilhar com vocês histórias que tiveram, vocês podem fazer perguntas, etc. Portanto, acho que isso é interessante. Eles estão a trabalhar em projetos, também eles sexy. Ou seja, vocês vão ver um bocadinho mais à frente, há zonas dos sistemas que nós estamos a desenvolver que são menos visíveis. Normalmente, um estudante de engenharia eletrotécnica faz coisas menos visíveis, mas sem ele, o projeto não acontece. E isso é que é importante. Portanto, mercado de televisão digital. Nós estamos focados num mercado que é os países emergentes. Portanto, os nossos clientes do projeto que vos vou apresentar são essencialmente clientes na Índia, América do Sul e China. Não temos nenhum cliente assim na China, usamos a China como fabricante do hardware que nós temos. Na Índia e no Brasil, onde está o foco dos nossos clientes. Histórico de inovação, muito rapidamente. Alguém teve na TV Casa aquela caixinha que dizia o Paulo VD, assim, muito antiga. Portanto, partes da Powerbox foi aqui o Paulo Cristo fez. Portanto, se tiverem queixas, vocês podem saber. Só fez as partes boas. Isso é um dos projetos mais emblemáticos em Portugal, com visibilidade, que nós fizemos. E depois fizemos um conjunto de outros projetos de inovação, nomeadamente trabalhar o resizing desses receptores. E nós acabámos, no final do dia, a fazer uma coisa que é integrar a sapatbox toda numa coisa que é o SIP, que é esta pecinha de silicone que está aqui dentro. Isto não é uma peça de hardware, isto é um sistema que está aqui. Ou seja, isto é um processador, uma flash, uma RAM, e tem todo o software necessário que um operador de vídeo precisa para meter o seu cliente em casa a ter o setor a funcionar. Este SIP, ou este sistema, é integrado num PCB de hardware, que é isto. Okay? Portanto, isto é a primeira peça da caixa. Isto é a caixa. Okay? Todo o valor acrescentado está aqui dentro. O IP está aqui dentro. O software, hardware, todos os componentes estão aqui dentro. Tudo o resto é uma eletrónica muito básica que alimenta esta coisinha. Pois, como não é possível interagir com a caixa, sem com o remoto, é preciso ter aqui à frente também um infrared control, mais uns LEDs, uns fãzinhos, etc. Portanto, é aquilo que eu chamo de eletrónica. E esta é a eletrónica. Isto dá uma coisa que é um produto final, de venda. Só a caixa. Portanto, isto é o comprador vende, isto está aqui desmontado, não está bom, está fora. Isto é o comprador vende nas lojas e hoje há cerca de 1,5 milhão de indianos que já têm essas caixinhas em casa.
espero, no final deste ano, haver 4 milhões de indianos com estas caixinhas em casa. Okay? Isto é o que o comprador final vê. Agora, repare-se, o que nós fazemos de interessante realmente é isto. Isto é que nós gostamos de fazer. Isto é matéria para marketeers e para os operadores que têm que vender. Mas sem isto, isto não se vê. Okay? Portanto, isto é, no fundo, aquilo que eu gosto de chamar engenharia aplicada. Há dois conceitos na ciência, não sei se isso é muito disciplinado ou não. Existe produzir ciência e existe aplicar ciência. Normalmente nas empresas aplica-se ciência. É o que nós estamos a fazer aqui, estamos a aplicar ciência e depois há os vendedores que estão a fazer esta coisa. Epá, isto eu percebo pouco. Portanto, isto é uma estética indiana, uma estética asiática. Isto nunca vendia na Europa, como devem calcular. O que vende na Europa são coisas como o mel, que tem um perfil diferente, ou coisas como a Zone. Portanto, é uma lógica mais ocidental. Portanto, histórico de inovação. Nós, inclusive, e só para fechar o tema da inovação, nós patenteámos, é uma coisa rara, em Portugal não há muitas empresas com patentes. Provavelmente, o professor Fernando e outros, muitas, não tinha. Pronto. Nós provavelmente somos uma das poucas empresas que têm 3 patentes registadas e aprovadas, porque uma coisa é ter a patente registada, outra é ter a patente aprovada. São coisas completamente diferentes. Nós fizemos uma patente de um produto que ainda não está desenvolvido, mas está no nosso roadmap de trabalho, que é, no fundo, nós estamos a dizer é, hoje o mercado para entregar vídeo digital na televisão, no caso das pessoas, precisa de uma set-top box, de uma caixa. Toda a gente está familiarizada com este conceito, uma caixinha que está na pé da televisão. Quem é que não está familiarizado com isso? Quem é que tem caixa em casa? Bom, toda a gente sabe o que é uma caixa. Para entregar vídeo numa televisão através de uma produção digital é preciso uma caixa. O que nós estamos ali a dizer é patenteámos um conceito em que nós vamos abolir a necessidade da caixa de casa do cliente. Em que no essencial o que nós vamos fazer é vamos ter a parte de acesso, a parte de hardware que tem acesso à infraestrutura do operador junto com o ambiente que vai lá de casa, junto com o ambiente que vai ajudar, e vamos pôr a parte do acesso profissional, a parte técnica que serve os conteúdos encriptados junto à televisão através de um panel USB ou de uma PCMC, que algumas televisões também permitem aceder. Isso é uma inovação no mercado de vídeo, não existia, nós patenteámos e estamos agora a desenvolver um processo de investimento para podermos efetivamente desenvolver este conceito e trabalhar neste produto novo. O que é que isto significa ter uma patente? Alguém sabe o que é que quer dizer ter uma patente? Mas o que é que quer dizer ter uma patente? Termos económicos. Ter um custo, ter os direitos. Ao final de todos. Como? Ter um mínimo custo. Sim, mas qual é a segunda derivada disso? É que mais ninguém pode fazer o que vocês estão a fazer. Sem pagar royalties. Engenharia aplicada ao negócio. Há um conceito que nós desenvolvemos, que patenteámos e que estamos mortinhos por alguém a fazer igual. Okay? É tão rentável como fazer o produto. Ou se calhar mais. Foi preciso investimento para fazer o produto. Ok? Portanto, System in a Package. O System in a Package é isto que eu ia falar. Aquilo tem essencialmente 3 componentes muito importantes. Tem uma componente de hardware. Portanto, tem um processador lá dentro, uma flash no RAM, como eu tinha dito. Tem uma parte que é o acesso condicional. Portanto, eu não sei se as pessoas têm caixa em casa com cartão, não é? Então, cartão de acesso condicional. Pronto, isso chama-se o CAS, depois tem uma peça de software encriptado, dentro, funcionar dentro do chip, comunica com o EDENT do fornecedor de software encriptado, com uma chave segura e que tem um cartão associado a essa chave segura. Portanto, isso é uma zona de código. Que é muito escrutinada pelo fabricante do acesso condicional, e que tem de ser altamente certificada e altamente protegida, e que está dentro desse sistema. Ou seja, para fazer aquela coisa como é que se chama, o EFI, dará um nome aí das caixas dessa coisa, não está acompanhado desse código. Ok, não quer dizer. Para tirar as chaves, para sacar as chaves, para conseguir abrir a caixa, havia aí um nome técnico nessa coisa, não havia, então estou a ter que ficar. É mais difícil fazer o fundo partir o SIP, ou seja, para se tirar a box key do SIP é muito complexo, porque do ponto de vista da hardware isso está tudo aí dentro, fechado, uma peça de silicone. Portanto, ainda não há história nos últimos anos de deployments que nós fizemos com este processo de silicone fechado, com o processador e a flash, normalmente onde é que há
quais são as zonas de perigo. São as comunicações entre o setor e a SELAS. Não há. Não havendo, acabou-se com o problema. Da melhor maneira de acabar com a pirataria, não haver caixa. Esta é a melhor maneira de não haver produto. Tem que se arranjar uma solução técnica que mude o produto com outra, com outra, com outra configuração. Havia necessidade técnica para o fazer? Não havia. Mas havia uma necessidade de negócio para o fazer. Fizemos. A terceira componente importante dentro do CIP é, no fundo, a propriedade intelectual que nós temos sobre o software que está ali a correr. Essa é uma árvore de código toda da nova base, da nossa, e que faz o sistema funcionar enquanto caixa completa. Portanto, isto é o desenho. Se quiserem, eu posso fazer passar a caixinha para vocês verem. O CIP está aqui debaixo do dissipador. Não dá para ver muito bem. Mas, portanto, toda a engenharia diz que está aqui, que parece assim um bocado complexo, está aqui dentro. Nesta caixa, se quiserem, depois eu passei. Estão à vontade. Fazer. O CIP, tens aí? Posso passar isto? Isto é a nossa marca cá colocada. Ok? E portanto, isto é o projeto de forma simplista ou de forma simples que nós estamos a endereçar. Do ponto de vista prático ou do ponto de vista técnico, eu simplifiquei demasiado aquilo que tive aqui a explicar. Há empresas, as empresas concorrentes daquilo que nós estamos aqui a fazer, não há nenhuma em Portugal, portanto, começo por dizer isso. As empresas concorrentes são empresas como a Pace Technologies, a Thomson, já ouviram falar da Thomson, que é uma empresa que fabrica inclusive home gateways para casa, para dar o serviço de dados. Empresas como a Sagem, a própria Cisco faz set-top box, mas está a abandonar um pouco essa linha de negócio. E, portanto, estamos a falar de competidores internacionais. Há uma coisa que eu não vos disse ainda sobre a cadeia de valor, como é que ela funciona do ponto de vista de projeto. Todas as pessoas que estão aqui comigo, lá da Nova Base, o Alexandre, o Paulo e o Frederico. O Frederico ainda tem poucas milhas, mas os outros já têm algumas milhas de avião carregadas no seu cartão de milhas das companhias aéreas, porque, se vocês pensarem, todos os projetos acontecem lá fora, nascem lá fora e são entregues lá fora. E a cadeia de valor aqui é fornece o CIP, que é esse chipzinho que está aí, nós chamamos de System in a Package. Ele é vendido a empresas fabricantes de set-top boxes, essencialmente na China, que é onde o fabrica mais barato. E depois o set-top box, o receptor completo, é entregue ao operador com um equipamento sofisticado, que é como tal. Portanto, estão a ver outra vez a sensualidade deste negócio. Que é uma empresa portuguesa, que vende a uma empresa chinesa, que entrega uma caixa sofisticada a um operador. Isto não existe muito por aí na Europa. E acho que nós conseguimos, de alguma forma, mudar a cadeia de valor de uma forma em que a engenharia é a base. Portanto, se vocês virem, temos um roadmap de desenvolvimento bastante agressivo, bastante inovador, e as pessoas. Obviamente gostam disso. Há duas coisas que nós ligamos muito, tipicamente do engenheiro, do técnico, um engenheiro que se preze do técnico. Não estou a falar daqueles como eu, que depois vão para a área comercial, depois vão para a gestão, vão fazer MBAs, que dizem à boca cheia que depois escreveram uma linha de código na vida profissional. Não é desses que eu estou a falar. Estou a falar dos outros, aqueles que realmente desenvolvem e que fazem engenharia mesmo a sério. Para esses, há duas coisas que normalmente as pessoas gostam. Gostam de empresas que investam em inovação. Tipicamente há empresas que não investem em inovação. Nós na Nova Base temos zonas onde não temos muita inovação. As empresas, como sabem, são ecossistemas sociais que têm que ter os clientes satisfeitos, os colaboradores satisfeitos e os acionistas também. E, portanto, nem sempre inovação e acionista satisfeito é casada na mesma frase. Quer isto dizer que quando há inovação, normalmente há algum investimento. E, portanto, estou-vos a falar aqui da zona de inovação, de uma zona de inovação que nós temos. E de uma zona, eu diria, muito interessante para estar nos próximos anos. Primeiro, porque o mercado vai estar a crescer. E, segundo, porque nós apostámos a sério nesta área. Portanto, há duas coisas que as pessoas normalmente gostam. É o ambiente de inovação que se vive na equipa, e depois podem perguntar aqui ao Fernando e ao Paulo como é que é viver esse ambiente. E há uma segunda coisa que as pessoas gostam, quando são novas, que é viajar. E eu, infelizmente, só comecei a viajar já depois de 30 anos, já tenho 3 filhos, nesta altura,
tenho 36 anos, tenho 3 filhos, faço cerca de 150 mil linhas de avião por ano e é duro fazer isso nesta altura. Portanto, a altura certa para as pessoas saírem para fora de casa é agora, quando se está a acabar o curso. Eu comecei um bocadinho tarde, foi quando a oportunidade surgiu. Aqui o Paulo Rodrigues, pá, já esteve quase a passar no. Mas posso dizer que passar o Natal em Mumbai, numa cidade com as gotas a céu aberto, é uma coisa não muito interessante. E portanto, este é o lado negativo destas coisas, é que outra vez o esforço e a dedicação e a vontade de querer fazer é muito importante. E isto tem pouco a ver, isto tem muito a ver com alguma formação que a gente não vê, não está nos currículos, não está nos programas. Mas são algumas das coisas que se ensinam aqui no técnico e acho que o esforço que é preciso para fazer o curso tem essa, no fundo, essa vantagem. Eu sobre a parte técnica e sobre o projeto, já disse tudo, tenho agora aqui algumas coisas informais para falar convosco e acho que sobre o projeto vai ser mais interessante para a gente no final fazer algumas perguntas e respostas, algumas dúvidas que vocês têm. Do ponto de vista técnico, eu no fundo mudo muito mais profundidade, consigo ir com um bocadinho mais profundidade, mas se for lá mesmo abaixo, tem que ser aqui o Paulo ou o Alexandre a responder. Portanto, estejam à vontade de fazer perguntas difíceis, eu trouxe backup. E portanto, ia entrar agora então na zona das notas informais. Algumas coisas que eu gostava de deixar, algumas notas, independentemente da apresentação da nova base, do projeto, do ciclo. Pus aqui umas notas soltas. As pessoas às vezes confundem invenção com inovação. Toda a gente percebe este conceito de que uma inovação é uma invenção que dá dinheiro. Alguém não percebe isto? É porque em evento empresarial isto é muito importante. Quantos de vocês é querem trabalhar bem para isto? Quem é que não querem trabalhar bem para isto? O mundo empresarial é suficientemente agressivo e interessante para as pessoas gostarem. É preciso ter esta nota na cabeça desde o primeiro dia. Portanto, há a tendência natural, eu também já tive essa tendência natural, de acabar o técnico com um conjunto de ideias, epá, e agora eu vou arranjar aqui um empregador que vai deixar desenvolver as minhas ideias, pá, esqueçam disso. Qualquer empregador vai desenvolver ideias que sejam rentáveis para ele. Isto é clarinho como há. As inovações nem sempre têm que ser técnicas. Por exemplo, o que nós estamos aqui a fazer com o tema do ciclo, isto, do ponto de vista técnico, tem pouca inovação. Porquê? Porque CIP já se faz na indústria do molar, já se faz nos PCs há muitos anos, só não se fazia no mercado de vida digital, nem no mercado de setup box. Então, nós fomos inovadores, foi a aplicar uma ideia que já existia na indústria eletrónica, vamos lá, se quisermos assim chamar, foi aplicar um conceito que já existia noutras indústrias, à indústria de vida digital. E, portanto, a inovação não foi técnica, foi uma inovação muito de processo. E daí veio a inovação técnica. Para resolver o quê? Um problema de fornecimento de cadeia de valor. Portanto, sempre para resolver um problema do negócio. Será a primeira nota solta. O tema do ambiente internacional e de como é que nós estamos a trabalhar hoje. As pessoas normalmente estão a fazer o curso num ambiente em que fazem os projetos das cadeiras, com duas ou três pessoas no curso e depois vão apresentar ao professor. E depois o trabalho termina e, no fundo, esse trabalho, esse processo termina com uma avaliação que o professor dá no final da avaliação do trabalho. Numa empresa, exatamente da mesma forma. Ou seja, existe um trabalho que é feito por uma equipa de pessoas, mas há alguns problemas, alguns constrangimentos no meio. E o primeiro é que nem sempre as pessoas estão localizadas fisicamente no mesmo sítio. Esse é o primeiro constrangimento. E, portanto, é preciso saber trabalhar com uma pessoa que está em França, no nosso caso temos pessoas na Alemanha, temos pessoas em França, temos pessoas em Portugal. Portanto, o primeiro constrangimento é saber trabalhar num ambiente internacional. E para isso há um conjunto de skills que as pessoas têm que desenvolver na sua vida profissional, que são skills essencialmente de relacionamento com os outros, skills de comunicação, que eu diria que não são dos estilos mais trabalhados e mais desenvolvidos em ambiente universitário. E, portanto, a primeira coisa
qualquer ambiente universitário, não é o técnico, não é a faculdade de ciências, é qualquer um. Portanto, a primeira coisa a fazer é claramente perceber que no mundo empresarial, quando se está a entregar um projeto internacional, tipicamente é preciso trabalhar com pessoas em diferentes geografias. E, portanto, há um conjunto de coisas que nós assumimos como o outro já sabia, que ele não sabia. Nem fazia ideia. Nem fazia ideia. A segunda coisa de trabalhar no ambiente internacional é a disponibilidade de estar fora de casa. E como eu disse há pouco, estar fora de casa agora é a altura certa, enquanto não há filhos. Não sei se há aqui pessoas um pouco mais velhas ou mais novas que já tenham filhos, não sei se já estão lá. Eu fui pai já um pouco mais tarde, já tinha 34 anos, e coincidiu precisamente, tive 3 filhos em 2 anos. Portanto, trabalhei bem. Mas há um truque. Os primeiros 2 foram gêmeos. Houve aqui um truque. E, portanto, a disponibilidade para estar fora é elevada e não podemos ser esquisitos com o destino. Eu, por exemplo, adoro ir para os Estados Unidos, adoro ir para o Brasil, mas detesto ir para a Índia e detesto ir para a China. E é para onde eu tenho que viajar mais. Okay? E, portanto, não há, em ambiente profissional, o gosto de ir para aquele destino ou não gosto de ir para aquele destino. Há ir para onde está o projeto. E esta é a primeira grande questão, que é... As pessoas acabam o curso, independentemente de irem trabalhar para uma empresa internacional ou para uma empresa nacional, as pessoas têm que estar onde estão os projetos e onde estão os clientes. Isto é fundamental. E esqueçam, nenhum empregador vos vai dar trabalho para vocês estarem a trabalhar no sítio que gostariam de estar, que era ali no Marquês de Pombal, num sítio super confortável, num edifício com lugar para o carro e com uma casa a 500 metros. Portanto, isso não existe. É teoria. Ok? Portanto, as pessoas têm que estar onde estão os projetos. Esta é a primeira máxima a tirar desta questão. A importância do isto. Eu destaquei ali 2 pontos que me parecem importantes. Eu já passei por alguns processos de projetos internacionais. Já trabalhei, eu pessoalmente, os meus colegas aqui estão, com engenheiros de outras nacionalidades, de outras empresas. E eu posso-vos dizer que nós somos muito bons. E isto não é para vos massajar o ego. E porque eu também faço parte desta comunidade. Não é por isso, é porque nós somos mesmo muito bons. Isso não pode ser visto como, como somos muito bons, não temos de trabalhar. Não pode ser visto dessa maneira. Há algumas coisas que fazem a diferença num engenheiro técnico face a outros. Primeiro, somos portugueses e, portanto, temos um espírito de desenrascança interessante. O espírito de desenrascança em engenharia é muito importante. Um alemão não tem esse espírito de desenrascança. E na sua vida profissional, numa fase inicial, muito provavelmente trabalham como nós, portanto trabalham quando é preciso e não até às 6 da tarde, mas a partir de uma certa idade trabalham até às 6 da tarde, e isso é um problema. Eu ainda hoje trabalho quando é preciso, portanto não trabalho até às 6 da tarde. Consigo fazer o meu horário, eu gosto de começar a trabalhar cedo, ao contrário, por isso é que também, se calhar, não sou engenheiro do dia a dia. Sou engenheiro do raciocínio, que já é importante. É como dizer, pá, qual é que é a necessidade da matemática para um curso de engenharia. Eu tenho a engenharia toda como uma necessidade de raciocínio e, portanto, não teria tido a oportunidade de trabalhar nesta área, que eu acho super interessante, se não fosse engenheiro desta casa, muito provavelmente. Portanto, nota principal, nós temos qualidade suficiente para dar cartas lado a lado com qualquer engenheiro de qualquer multinacional, de qualquer outro tipo de organismo internacional. A segunda coisa, o segundo tema que eu queria realçar, muito importante para nós, que é adaptação às necessidades de trabalho. Ou seja, eu não sei, alguém aqui de telecomunicações, do ramo de telecomunicações, eletrónica e computadores, energia, pronto. Isso no mercado de trabalho não interessa nada. Ou seja, eu sou engenheiro informático. Na altura era sistemas computacionais, isso já não existe. Okay? Portanto, foi uma ferramenta que eu tive para começar a trabalhar nesta área. Portanto, vocês o que estão a fazer, fizeram uma especialização no vosso curso, mas eu diria que terão muita sorte se tiverem uma empresa que trabalhe especificamente sobre aquilo que vocês aprenderam no técnico, e mais, especificamente sobre aquilo que vocês gostaram muito de estudar no técnico. Era espetacular. Era espetacular. Isso é uma coisa que pode ser procurada, mas nem sempre é encontrada. E, portanto, é preciso ter aqui algum cuidado, porque se há coisa que nós somos bons é adaptar-nos, portanto, nós adaptamos bem
a realidades diferentes, em projetos diferentes, com, vamos lá, conseguimos trabalhar até quando nos tiram o tapete. E isso é muito importante. Em projetos reais, isso acontece. Em ambiente empresarial isso pode existir. E as pessoas mesmo assim readaptam-se e continuam a trabalhar e a entregar com a qualidade, normalmente com a qualidade esperada. Portanto, não fiquem agarrados a uma coisa que é, eu estive a estudar isto no técnico, nesta especialidade, e agora vou-me focar nela e é nisso que eu quero trabalhar e, portanto, vou esperar que apareça aqui o meu emprego de sonho. Pá, isso não é assim. Portanto, o que existe é um conjunto de necessidades no mercado e as pessoas têm que estar preparadas para agarrar essas necessidades e, obviamente, a maioria das pessoas ainda têm uma idade bastante jovem, têm algum tempo para procurar e esperar uma boa oportunidade que seja aquela que realmente onde se sentem realizados. Isto cola com uma outra coisa, que é, ao longo da vida profissional, escolher o projeto e não o salário. Portanto, a coisa que eu acho mais errada, quando me perguntam, é, olha, vou mudar de empresa porque vou ganhar mais 50%. Nada mais errado. Se eu, há 10 anos atrás, tivesse escolhido outro caminho, que não ir trabalhar para uma empresa, fui trabalhar para uma varanda, quando comecei a trabalhar. Uma varanda pequena, curtinha. Era larga, mas era curtinha. Vocês ainda não estavam na Octal. Eu acreditei muito naquela empresa, porque essa empresa chamava-se Octal, que foi depois vendida, também veio do ambiente do Inés, provavelmente lembra-se, professor, claramente. Essa empresa depois foi vendida à Nova Base, e foi nesse âmbito que eu entrei no processo da Nova Base, mas eu acreditei muito no projeto. Uma história engraçada, que é quando é que fui parar à Octal. Eu tinha uma placa PCB, já não se estuda Redis e STM agora no curso, pois não. Já não se dá isso. E STM. Eu tive isso com o professor Mário Serafim Nunes, não sei se isso já não se estuda, provavelmente, já é muito velho. Havia uma coisa que era state of the art na altura, que era o ISDN, Redis, 64 kbps por segundo internet, espetacular. Fazendo banda de 2 graus dava 128. Eu tinha uma placa, fui o primeiro cliente da linha de Sintra a ter uma placa Redis, que era a rede de comunicações para universitários, ligada aqui ao técnico. Portanto, eu conseguia fazer os meus trabalhos a partir de casa, no Camões, que era uma velha máquina, um Solaris que havia ali nas casas de informática, eu conseguia fazer isso a partir de casa, a partir do terceiro ano. A minha placa Redis avariou. E eu fui à loja da PT, queixar-me à senhora da loja, olha, a minha placa avariou, e agora o que é que eu faço? A senhora mudou para uma morada ali no Miguel Lupe, ao pé da Assembleia da República, que era a morada do Octal. Atendeu-me um senhor, chamado Engenheiro Nuno Duarte, também de Sistemas Eletrónicos e Computadores, aqui do IST, era ele e o Paulo Sousa só, naquela unidade de negócios. Eram dois. Portanto, era o Nuno Duarte e o Paulo Sousa. O Paulo Sousa, muito próximo também do professor Marcos da Fina, durante muitos anos, no tempo do Inesc, é o diretor do nosso departamento de ID, a quem estes senhores reportam hoje em dia. Está no Brasil, também numa implementação de um projeto para a Oi. Trabalhava ele e o Nuno. E eu fui, portanto, o terceiro empregado ao Octal naquela área de telecomunicações. Eu entrei lá na empresa e o Nuno, já agora o engenheiro Nuno Duarte, em 2006, portanto, ele era administrador da nova base SGPS, foi para diretor-geral da Microsoft Portugal, entretanto foi promovido para diretor-geral da Microsoft Japão e agora está em Miami a gerir a Microsoft South America. Portanto, está três níveis abaixo do Steve Ballmer. O Nuno, na altura, portanto, a fazer a sua startup, convidou-me para ficar lá a trabalhar, porque eu apareci lá com a placa avariada, mas eu estava a implementar um projeto na PT que era o CyberKit Redis. Portanto, lá está, um projeto técnico que desembocou num projeto comercial muito grande e eu fiquei lá a trabalhar para dar suporte técnico às placas aos clientes, a atender telefones. Portanto, quando o cliente tinha um problema técnico com a placa, só um engenheiro podia resolver naquela altura, porque ninguém sabia instalar um device driver no Windows com placas ISA. Vocês que já não são de tempo das placas dos buses ISA, mas aquilo era preciso à mão, ou seja, mudar um buzz, aquilo não era para software, era preciso à mão mudar lá com uma pecinha a coisa. E então era engraçado, porque era onde a gente ouvia aquelas coisas, então mexa o rato de janela, então punha as pessoas com um rato na janela, procura, mandava um passeio pela janela fora. Isso é mesmo tudo verdade, okay? Aqueles, é mesmo tudo real. E eu fiquei lá a trabalhar nessa altura, desde o primeiro dia, e praticamente estou no meu primeiro emprego, tenho 36 anos de idade, tive várias missões dentro das várias empresas, já passei por três empresas no grupo, mas sempre agarrado a um projeto. Eu fui atrás do projeto, na altura não fui atrás do salário, nem fui atrás de estar a trabalhar numa grande empresa. Foi um caminho que escolhi,
portanto, outros colegas meus preferiram ir olhar para a PT. Tenho um colega de curso, tenho um colega que foi olhar para a PT, ele é hoje terceira ou quarta linha na PT, trabalha com projetos que eu lhe faço, essencialmente, é a grande diferença. Quando depois se migra para uma empresa muito grande, corre-se o risco de ir parar uma área demasiado comercial, pá, que o afastamento à engenharia é tal que às tantas as pessoas se transformam numa outra coisa que já não são engenheiros. Não é? Portanto, a vantagem de estar numa empresa tecnológica, como é o nosso caso, é que a cola à engenharia é permanente, desde o gestor e do presidente da empresa até ao engenheiro que está a desenvolver e a programar aquela função XPTO. Portanto, há aqui este tema que é escolham o projeto e não o salário. O meu slide final tem a ver com a atitude enquanto profissionais. Algumas notas soltas também sobre este tema. Eu não sei se aconteceu com vocês, mas... desculpa lá, como é que estamos de tempo? Vamos já muito fora. Nós já começamos fora. Ah, então está à vontade. Até às 9 da noite está à vontade. Pronto, este é mesmo as últimas notas. Algumas notas que eu considerei importantes, e vou começar de baixo para cima, que é o tema da valorização da comunidade. Há uma coisa que eu não senti na casa enquanto cá estive, que era nós valorizarmos, ou seja, eu acho que nós tínhamos orgulho em ter entrado para o técnico, porque havia aquela coisa do técnico, aquela mística. Depois há outra mística que é acabar o técnico, depois há outra mística na vida profissional que é ser engenheiro do técnico. Há uma mística durante toda a vida. Mas eu acho que é preciso as pessoas perceberem que quando está um engenheiro técnico a trabalhar numa empresa, ele está a valorizar ou desvalorizar a comunidade. Toda a comunidade. Portanto, quando um de vocês agora vai treinar uma empresa e faz um mau trabalho, eu também sou afetado negativamente com isso. Eu acho que o técnico não corre muito esse problema, porque há uma grande filtragem ao longo de todo o curso e as pessoas que acabam, tipicamente, são pessoas com um certo nível de maturidade profissional na vida futura, porque a própria escola faz essa triagem. Portanto, o tema da valorização da comunidade eu acho que é importante. E aqui eu faço este sublinhado, porque, efetivamente, normalmente onde há engenheiros do técnico, eles acabam por se multiplicar naturalmente, porque uns vão buscar os outros, e depois há umas pessoas que entram nesse espírito, como foi o caso do Alexandre, e acaba que também ele já gostava dos engenheiros do técnico e vai também buscar engenheiros do técnico. Portanto, isto acontece de forma natural e de forma normal. Agora vou ao primeiro, que é o tema de fazer valer os momentos de pressão passados no IST. Algumas vezes eu senti que havia momentos de pressão desnecessários. Eu não sei como é que está a organização do programa neste momento, mas N vezes eu senti isso. Eu senti que se o professor desse mais uma semana, eu estava mais à vontade para entregar o projeto. E não era preciso aquela correria toda daquelas 3 diretas seguidas que tive a fazer na semana anterior. Só depois, mais tarde, é que eu percebi que isso fez parte da minha formação. E já agora, se não faz parte da formação pedagógica, devia fazer. Porque esse é um dos valores, esse para mim é um dos valores pilar. É um dos valores pilar. Aquilo que os alunos sentem como uma coisa que é, o professor podia ser um bocadinho mais tolerante em relação ao prazo. O prazo para mim é fundamental. Porque numa empresa, o resvalar de um prazo significa normalmente duas coisas. Uma péssima imagem do cliente e segundo, um resvalar financeiro do projeto brutal. E nem uma coisa nem outra é boa. Quem é que sofre com isso? Quem está envolvido a trabalhar no projeto. O gestor de projeto é o primeiro que leva com o chicote em cima do cliente e do gestor da empresa, tipicamente, quando está a trabalhar. E, portanto, o ambiente de pressão que é sentido, parcialmente, porque já podia ser até um bocadinho mais, o ambiente de pressão que é sentido é exatamente aquilo que acontece numa boa empresa a operar em trenos de inovação, em clientes reais, etc. E, portanto, esta é uma mensagem clara que vos queria deixar passar, que vos queria passar, que é a sensação de, o técnico, aquilo de vez em quando até parece quase desorganizado, porque podiam separar mais as datas, isso faz parte da formação, assumam isso como fazendo parte da formação. Até outra visão é outra visão do mesmo problema. A segunda coisa, outra sensação que eu tive, para finalizar, é a sensação de ser atirado à piscina e agora desenrasca. Quem é que não teve essa sensação aqui no técnico? Quem é que teve? Quem é que teve? Eu também tive. Isso é outra das situações que faz parte da formação, e se não está na formação pedagógica, devia estar.
por uma razão simples, e eu depois passo a palavra aqui aos meus colegas, se vocês tiverem perguntas a fazer, mas é assim, o Paulo Rodrigues esteve entrou na empresa numa zona muito embrionária, já aqui há alguns anos atrás, e escreveu muitas das coisas, ou escreveu e projetou muito do código e muito do hardware que se desenvolveu nesta área, na nova base, nos últimos anos. E, portanto, percebeu bem como é que foi trabalhar numa altura em que havia pouco conhecimento gerado, havia pouco código escrito, havia pouco hardware desenvolvido, e, portanto, participou nessa toda essa zona de alavancagem. Se vocês virem no meu roadmap, vamos continuar a fazer isso. E, portanto, vai haver oportunidades para mais pessoas acompanharem esse processo. O Frederico, que chegou, se calhar, há 6 meses, acho que há um ano. Um ano e 3 meses. Um ano e 3 meses. 6 meses, está apetite. Está desapetite. Sentiu um problema que é, ok, há este conhecimento todo gerado e eu agora vou ser colocado aqui num sítio, ok, e daqui a 6 meses estão-me a pedir para ser integrado num projeto. Ok, isto aconteceu. Foi menos que 6 meses. Eu estou a ser... isto é suposto ser nice. Sim, e fã. E, portanto... vamos lá, este sentimento de ser atirado à piscina e as pessoas não saberem muito bem às quantas andam é também um sentimento que me foi aqui incutido enquanto aluno do IST. Eu fiz o curso de informática, mas acredito que uma grande parte das cadeiras técnicas seja semelhante, portanto não estou a ver que seja uma grande diferença. É outro dos pilares de formação que as pessoas tiveram, que vai ser muito importante para a vida profissional. Deixem-me dizer-vos que a gente já teve algumas pessoas a trabalhar no nosso IED. As pessoas que mais tempo duram são as pessoas do técnico. Aliás, normalmente as pessoas entram e as que são boas ficam. Não temos história de pessoas que tenham saído. Paulo, corrijo-me se estou errado. Não sei ninguém. Não temos histórico de pessoas que tenham entrado e que tenham saído, que fossem pessoas com qualidade. Isso significa o quê? Significa que houve pessoas que entraram e que não eram de qualidade. Acho que nenhuma do isto. Acho que nenhuma desta escola. Portanto, experimentámos e não conseguimos. Portanto, tivemos que voltar a pessoas da casa. Entretanto, às pessoas do recrutamento da nova base, a gente disse exatamente qual o curso, qual o ramo, qual o perfil, qual a idade das pessoas, okay, que queríamos para os processos de recrutamento da nossa atividade de IED. Portanto, são pessoas muito específicas, de ramos muito específicos, sinceramente vocês que estão aqui, as pessoas target para trabalhar neste tipo de equipas. O facto de não ter saído ninguém realmente bom, do ponto de vista de qualidade, desta equipa, significa que os desafios que nós temos vindo a colocar às equipas e às pessoas são suficientemente interessantes para elas não mudarem. E temos conseguido motivar as pessoas pelo projeto e não só pelo salário. Obviamente que o salário acompanha o projeto. Isso é natural nas empresas, é natural na vida empresarial, mas tipicamente não pode ser ou não deve ser o primeiro fator de escolha, principalmente dos primeiros empregos que vocês vão agora começar a ter. Não deverá ser um dos primeiros fatores de escolha para os vossos projetos. Muito obrigado. Era só isto que tinha para vos dizer. Vamos agradecer. E que acho que é uma boa política, mas como é que vocês controlam o uso dessa patente? O uso da patente? Quer dizer, se uma outra empresa usar uma coisa parecida àquilo que vocês têm, como é que vocês fazem o controlo? Okay. Depende do tipo de patente que estás a falar, ou seja, no nosso caso, a patente é uma coisa muito simples. É tu utilizares, portanto, no fundo, separares a caixa numa parte que é hardware vai para um gateway, software vai para um stick que liga na televisão, e portanto tu vais ter acesso pelo mercado. Vamos lá ver uma coisa, a patente tem um valor económico. O que te interessa é controlar o valor económico da patente. E o valor económico da patente vai se refletir no mercado. Quando nós estamos a falar de produtos de consumo, ou produtos utilizados por operadores de telecomunicações, tu vais rapidamente saber que esse produto está no mercado. E, portanto, tu vais saber, ou seja, não estamos a falar de uma patente de muito baixo nível, que tu não conheces e não sabes
que as pessoas estão a utilizar ou não. Estás a falar de produtos que vão para o mercado e as empresas vão se anunciar ao mercado como tal. Portanto, o que nós patenteámos foi o conceito, não patenteámos nenhuma peça de código, nada, patenteámos o conceito de aplicar ao mercado via digital a separação de uma caixa em a parte de hardware vai para o gateway e a outra parte vai para a parte de digital. E, portanto, é fácil saber pelo mercado o que é que vai acontecer. Nós, todo o design, sempre. O processador é um third party. O processador em si é um third party. O nosso valor acrescentado está no facto de tu customizas. No fundo, o que é que tu fazes? Tu pegas no hardware todo e pões o sistema a funcionar para o operador de telecomunicações. Mas o desenho do CIP é nosso. De forma como integras o CPU, a RAM, a flash e os outros componentes eventuais por cima lá dentro, é a pessoa que nós fazemos esse desenho para aquilo caber ali dentro. E a forma como se liga depois ao resto do hardware, aquela caixa que passou por aí, também somos nós que fazemos o design de referência. Mas se alguém quiser adaptar aquilo, depois também são peanuts, não é? Tu fizes a engenharia, deixa-me só uma coisa. Tu fizes a engenharia, tens o know-how todo em casa. Depois o que acontece é que tu contratas a produção para a venda do hardware. O que tu vendes, do ponto de vista económico, é esta peça que tu tens apenas. Mas são mais diferentes. Não integram layout. Fizessem tudo o projeto. Bom, ponto de vista, para falar de ferramentas. Design deve ser um arcaço, na parte do hardware. Não está ninguém que está diretamente com a parte de projetar o CIP, mas suponho que é o arcado. Pode ser melhor que o arcado. Se não é arcado, acho que é o tempo. Para integrar todo o sistema, para pôr o software mesmo a funcionar, eu e o Paulo trabalhamos com um compilador de C, seja baseado em GCC, seja proprietário, seja o que for. A minha ferramenta preferida é o Vim, o editor de texto. E pronto, e uma linha de comandos e faz. Sim, o técnico online. Como assim tecnologia? Não, isso não chegamos a esse nível. Deixa-me responder a essa questão da seguinte forma. Nós temos capacidade para, no limite, desenvolver o design do processador. Temos conhecimento em casa para fazer. Há conhecimento em casa para fazer. Qual é o ponto? Em evento empresarial, tu normalmente focas-te a desenvolver as zonas que não estão ainda desenvolvidas. Se há um fabricante de DAIs que já tem o processador desenvolvido, nós vamos utilizá-lo no nosso sistema. Porquê? Porque há uma coisa muito importante em evento empresarial, que é não reinventar a roda. Portanto, se a roda já foi inventada, a gente vai reutilizar a roda. Portanto, é copy more, work less. Isso é uma máxima fundamental. Tens que perceber todas as peças que estão lá por dentro, com muito detalhe, porque normalmente tens problemas que não funcionam. Este ponto é importante. Acho que tens de conhecer, embora não tenhas de conhecer, e essa alteração de nanomitas, por exemplo, já passamos por processadores para redução de custos dos fabricantes baixam e causa alterações no nosso CIP e na forma como aquilo se enquadra, e depois uns produzem mais calor, outros menos, nós temos que adaptar aquele design de hardware e esse tipo de coisas. Portanto, tudo que sai fora das DAIs depois, somos nós que fazemos, inclusive é aqueles PCBs, 4 layers, 2 layers, somos nós que temos que adaptar isso para baixar o custo, para ser eficiente. Agora, ir às 10 mesmo é como fazer trazer de casa. Nós já fomos àquele posicionamento de fabricante de set-top boxes, em Pena, que é 2008. Abandonámos esse posicionamento porquê? Porque isso era um posicionamento que nos dava, vamos lá, mais nome no mercado, porque tínhamos a caixa em casa do cliente da nossa marca, tínhamos uma marca chamada Tecnotrend. Mas esse modelo de negócio tinha um problema de working capital. Working capital é o dinheiro que tu precisas para operar a empresa em permanência, porque a margem percentual das caixas era mais baixa. Precisavas de investir em componentes com um volume muito elevado. Então redesenhámos o modelo de negócio por forma a só fazer isto. E, portanto, o modelo de negócio, mais uma vez, determina aquilo que tu vais fazer do ponto de vista de processo de engenharia. Agora só mais uma adenda, porque parece que aquilo é só ligar uns fiozinhos, mas não é. Tem ali muita ciência e muita tecnologia. E
não foi a que não saiu à primeira. Aquilo tem muitas questões com dissipação de potência, muitas questões com interferência de sinais. Estamos a falar de bonding, portanto, é uma coisa de mínimo, de mínimo. Esparramento de bonding. Aquilo é mesmo. Não há mais ninguém no mundo que tenha esta tecnologia assim. Mais ninguém. Há uma empresa que está a tentar fazer e que nós já trabalhamos para eles, inclusive, e eles não puseram ainda no mercado. Nós já temos isso há quantos anos? Há 3 anos. Conseguir pôr aquilo tudo, dissipar a potência que se gera de um dos circuitos mais modernos e fazer com que ele fale sem falhas a 40 graus, como é o caso da Índia, é óbvio. Tens que perceber que isto vai para a casa de um indiano sem ar-condicionado. 40 graus, é a temperatura média lá. Normalmente é colocado por baixo da televisão, entre a televisão e o videogravador VHS que está lá em casa. Portanto, um calor brutal. Ok? Em cima disso moram 40 indianos dentro da sala, só na sala, depois mais 30 no quarto. Portanto, o calor na casa é elevadíssimo. Mas, ao contrário do que se possa pensar, os operadores nesta geografia, é o tipo deles, não pode. Não, é muito caro, tem falhas. Os operadores nestas geografias são altamente exigentes. A Índia tem uma British Quality of Specification, uma coisa qualquer assim. A Reliance é um operador British do ponto de vista de comportamento de análise de qualidade. Ou seja, é errado pensar que vamos para estas geografias e qualidade. O produto pode ser inferior e pode trabalhar pernas para o ar. É mentira. O Paulo passou muitas semanas na Reliance a fazer fine-tune testes do produto final, portanto, com isto lá dentro, não é? O nível de exigência é brutal. Há operadores na Europa, já não teve nenhum operador na Europa que tivesse o nível de exigência que teve na Reliance. Pardon me, I'm asking in English. Okay. Is it possible to connect this to the Ethernet cable just to use it through the Ethernet? You can use the USB port to do it. You have to add an extra. This has a USB port. You can add an Ethernet dongle here. Yeah. And we can actually operate that. Yeah. An extra question about the satellite communication. Is it possible directly get it from the LNB to connect to that? And yep. Software is it possible? That's what happens. Yes. You have the satellite cable that links directly to the tuner in the sound box. Sometimes you need an amplifier if the signal is not good or whatever, but it's a fine-tuned one installation at home, so it's not a problem. Okay, mais uma pergunta. Aqui há coisa de um mês ou dois nesse evento. Lá experimentar. Seria uma coisa para todos os engenheiros da casa, quer dizer, todos os participantes da casa ou só para os tipos de marketing? Design thinking. Olha, pode acertar, se quiserem. Tentar aqui de perto. Design thinking. Isso é. Mais alguém foi a esse evento? Como é que te chamas? Desculpa. Mais alguém foi a esse evento? Não. Foste só tu, provavelmente. Design thinking. Olha, como é que isso nasceu? O nosso CEO e o nosso chairman, do professor Vera Carapuça e o engenheiro Luís Paulo Salvado, foram a um curso em Stanford do ano passado, a meio do ano passado, fazendo um curso de Design Thinking, ali a meio do ano, lá em junho ou julho. E acharam a ideia engraçada, mas não vinham muito convencidos. Eu e mais 4 pessoas fomos fazer esse curso em janeiro, ok? E achámos que o curso era interessante. O curso de Design Thinking é um curso, vamos lá, vou empatizar contigo, tu que fizeste o curso. O que é que tu achaste do curso? É bastante interessante. Porquê? Não tinha sido a olhar para os produtos, para o que nós temos de fazer, e uma diferente perspectiva, mais orientada para o cliente. Certo. Não tentar encontrar um produto para poder terminar de lá. Certo. É um dos primeiros defeitos de formação de um engenheiro, é achar que tem que haver um mercado para aquilo que ele inventou. Portanto, isso não há nada mais errado. Tem que haver uma necessidade de mercado para o engenheiro ter aplicabilidade. Eu sou engenheiro, eu estou ao serviço do negócio. É assim que eu tenho que pensar. E se não for assim, algo vai mal. Mais tarde ou mais cedo vai dar errado. Vai haver qualquer coisa que vai falhar. O melhor exemplo disso, e bem, esse exemplo está sempre a ser dado, é o tema da Apple. Portanto, eu não vou estar a explicar o que é o tema da Apple. Mas aquilo como telefone até funciona mal. Não é? Como telefone, como telemóvel, até não funciona muito bem.
O que é um facto é que aquilo é uma experiência de utilização brutal. E é isso que tu ensinas num curso desses, e como é que tu chegas a soluções de produtos que resolvem realmente os problemas das pessoas. Okay? A grande diferença entre produzir ciência e aplicar ciência é que na aplicação de ciência nós estamos a resolver problemas das pessoas. E isso é que é o trabalho de engenharia a sério, é resolver problemas das pessoas, no fundo. O curso de Design Thinking não tem nada a ver com design, não é? Não sei se percebeste isso do curso, portanto nada tem a ver com design, tem a ver com uma filosofia de trabalho, com um método de trabalho, que é saber ouvir os outros, em primeiro lugar, saber empatizar com os outros, perceber os problemas deles e como é que eu, que tenho um conhecimento específico de uma área específica técnica, consigo resolver os problemas das pessoas. No fundo é isso. Portanto, se vocês virem projetos como o MEO e a própria Zone, aquilo não é mais do que vídeo digital que já se fazia há muitos anos, mas agora com uma nova cara, com uma nova experiência de utilização no acesso ao videoclube, no acesso às gravações, é uma outra experiência de utilização e ainda não está no nível que devia estar do ponto de vista de design thinking. Portanto, muito provavelmente, se montássemos um processo de design thinking sobre esses serviços, iríamos ter um output que pode não ter nada a ver com o produto que está desenvolvido. Portanto, muito provavelmente era o que iria acontecer. O que acontece é que a indústria, e nós engenheiros temos protegido isso de alguma forma, a indústria vai muito, nós empurramos o mercado, ou temos vindo a empurrar o mercado. Ora, o mundo está a mudar, não é? O que o Steve Jobs fez enquanto o Apple nos seus anos dourados foi precisamente encontrar necessidades de experiências que eram precisas no mercado, e ele entregou essas necessidades aos clientes através dos seus produtos. Foi isso que aconteceu. Portanto, isso é um processo que nós começámos este ano a toda a nova base. Nós vamos formar 2.000 pessoas nessa área de Business Design. Isto é uma das coisas que eu não estou aqui a referir, porque senão a apresentação ia demorar 3 ou 4 horas, mas é precisamente uma das áreas que nós vamos tocar. Deixa-me dizer isso de outra maneira. A nova base passou muitos anos que era uma empresa de engenheiros, desde a sua, quando foi incubada, quando nasceu no ambiente do Inesc, etc. Depois, o que se fez foi criar uma camada de gestão que, no fundo, organizasse e gerisse essa engenharia. Há uma teoria nas novas técnicas de gestão que diz que, ok, já não basta ter engenheiros bem geridos, o que é importante agora é aplicar design aos negócios que nós temos e tornar os nossos produtos e os nossos serviços mais sexy aos utilizadores. Pronto, e portanto isso é um terceiro layer, e eu vou dizer uma coisa, não sei se há muitas empresas no mundo preparadas para dar esse passo. Claramente em Portugal nós sabemos que somos as primeiras empresas que estão a dar os passos para realmente aplicar essas técnicas, mas não é fácil fazê-lo, porque significa que nos processos de decisão, de quando estás a construir sistemas, etc., significa um processo de decisão muito longo, porque tens que ouvir as pessoas numa base bastante alargada, e isso dá muito trabalho, custa dinheiro e não é fácil de fazer. Mas sim, esse é um caminho que nós estamos a explorar. Portanto, no fundo, o que tu fazes com isso é ouvir dos próprios utilizadores a especificação do que ele quer que tu faças. Isso torna muito mais fácil depois ao desenvolvimento. Mais perguntas? Essa é uma pergunta muito difícil. É uma pergunta muito difícil. A resposta é que é difícil, a pergunta é fácil. Deixa-me dizer-te da seguinte forma. A nova base é muito larga do ponto de vista de áreas de atividade. Tem muitas áreas de atividade. Isto que eu estou aqui a fazer hoje é muito específico e muito focado numa área que é a TV digital, não é? E para um projeto muito específico da TV digital. Eu não vos apresentei a TV digital toda, porque não demorava muito tempo, mas isto é uma área muito focada numa área muito específica, de um projeto muito específico. Sei que a nova base recorrentemente, eu inclusive já fui cliente dentro da nova base de algum desses processos, atua com alguns professores, amigos, conhecidos do passado, etc., em processos de recrutamento para as suas áreas de consultoria, infraestruturas, etc. E, portanto, isso tem acontecido de forma regular. Também sei que o professor Rogério Carapuça, embora não estando aqui a dar aulas hoje, já há alguns anos que ele não o faz, tem uma ligação próxima com muitas pessoas, quer do Inesc, quer do técnico, e, portanto, há alguma ligação, nomeadamente, há aí um projeto que é o projeto do carro. Professor, se calhar conhece melhor que eu, que é o projeto do carro. Performance. Exatamente. Portanto, há um conjunto de atividades que nós fazemos, mas sempre em equipas muito focadas. Portanto, eu represento a área da televisão digital. Portanto, se forem perguntar aos meus colegas
que estão a trabalhar com o carro sobre esta área, eles também não vão conhecer com muita frequência, não é onde eles trabalham todos os dias. Né? E, portanto, é isso. A nova base mantém aqui alguma proximidade e, até historicamente, muitos dos seus quadros da administração, de pessoas que foram professores, lecionaram aqui, trabalharam no Inesc, e, portanto, é isso. Não sei se é possível descrever em parte quais são, fora aqui então da questão da televisão digital, quais são as grandes áreas em que a nova base trabalha, do ponto de vista, quer dizer, nós, por exemplo, os eletrotécnicos, tenhamos alguma hipótese de poder trabalhar. Não só hipótese, mas. A nova base tem duas. Nos interessa. Falando da televisão, tem duas grandes áreas. Tem uma área de consultoria. Os projetos da consultoria são projetos. Essencialmente para pessoas de software, programação de software puro, okay? E a área de consultoria depois migra para uma outra coisa que é requisitos de negócio, processos de negócio, etc. Muito à volta disso. Depois tem uma área de infraestruturas, que é um bocadinho mais interessante, muito provavelmente, para as pessoas desta sala, que é essencialmente a nova base, é o maior integrador Cisco em Portugal. Mais de 50% do negócio da Cisco em Portugal passa na nova base. Com tudo o que isso significa, do ponto de vista de implementação de projetos em clientes, etc. E, portanto, aí estamos a falar de projetos de engenharia, portanto, de construção de projetos de engenharia, numa lógica bastante alto nível. E depois a área de televisão digital, que é a única que tem desenvolvimento de baixo nível, como esta que eu estive aqui a explicar, dentro da nova base. Portanto, são estas as três grandes áreas. Portanto, consultoria, que depois ramifica em processos de negócio, ERPs, SAPs e coisas dessas. Infraestruturas, construção de projetos de engenharia muito alavancados em cima de Cisco, e depois a televisão, que é uma das zonas com desenvolvimento próprio. Nesta área da televisão, só uma coisa que eu não disse, mas só para ficar claro, isto é uma das ofertas, portanto, esta oferta do CIP é uma das ofertas que sai da nossa atividade natural de implementar projetos de vídeo nos operadores, ou seja, nós temos capacidade e know-how dentro para infraestruturar e para montar um operador de vídeo da AZ, ou seja, imaginem um operador telco, um operador de telecomunicações que só tem o serviço de voz e dados, por exemplo, nós temos capacidade para chegar ao operador e construir um projeto da AZ em plenitude nas suas componentes de vídeo, portanto, software aplicacional, hardware, infraestrutura, tudo, ou com oferta própria, portanto, com produtos próprios desenvolvidos por nós, ou com produtos terceiros que depois integramos com os nossos. Portanto, existe claramente essa capacidade e esse know-how. Já agora, qual é o conceito de utilização do hardware antes de tudo contente? Mas em relação ao CIP que utiliza, tem também patenteado ou contam poder vendê-lo a outras empresas? Poder vendê-lo em que sentido? Licenciá-lo, por exemplo. Sim, é outro modelo de negócio que nós temos, é o licenciamento. Portanto, não vendendo nenhuma peça de hardware, vender só o reference design, ou seja, vender só a licença de utilização daquele conhecimento. Portanto, sem ter necessidade de produção de hardware. Isso existe. Mais uma vez, para licenciar, é preciso garantir que o sistema está a funcionar e quem vai comprar tem que garantir que tem uma empresa por trás, portanto, nós, que lhe ajuda a pôr o projeto a funcionar. Portanto, o facto de licenciar tem só a ver com o modelo de negócio, não tem a ver com... É preciso menos know-how no caso de licenciar e no caso de não produzir a peça de hardware. Não é preciso, é preciso o mesmo know-how. Dois modelos de negócio possíveis. Um é vender o CIP a funcionar com tudo lá dentro. Nesse caso, não é preciso partilhar datasheet com ninguém. Okay? Portanto, vende-se o produto final a funcionar. Outro modelo é o cliente quer ele próprio produzir o CIP e o que nós fazemos é vender uma licença pela produção do CIP. Deixa-me dizer que isso é um modelo que nós não utilizamos muito. Porquê? Porque vocês estão a ver o que é vender licenças de software se uma peça de hardware a um chinês. Imaginar como é que isso se controla. Não controla. Então tem que haver uma peça de hardware agarrada ao software que garanta que a coisa funciona. Isto claramente não é um projeto de hardware ou um projeto de software. É um projeto de um sistema que tem hardware e software. E os dois vivem em conjunto. É isso que é um sistema embebido, no fundo. Há uma característica de quem gosta de desenvolver em sistemas embebidos, tanto que os meus colegas não me deixarão mentir, mas é assim, é fácil produzir software para correr num PC. Produzir software para correr num chip com esta capacidade de processamento e de velocidade, etc.,
não é a mesma coisa. É preciso ser um engenheiro aditivado para garantir que aquilo funciona bem e não se estraga espaço de memória inútil, não se manda... Epá, agora estou aqui a falar muito baixo nível. Não se manda ponteiros para sítios esquisitos e depois o sistema ardeu. É muito simples. Se o Paulo Rodrigues fizer a geneira no código que está a meter no CIP, há 500 mil de clientes na Índia que vão ficar sem ver televisão. Estão a ver o que é isto à hora da bola? É muito grave. Já agora deixa-me dizer que 500 mil de clientes com um sistema que custa integrado na caixa toda $40 são $20 milhões. É possível? Portanto, o Paulo Rodrigues, se fizer a geneira no código, mete em causa $20 milhões da empresa cliente a funcionar ou não funcionar. Portanto, isto é um liability brutal. É disto que a gente está a falar. É o projeto não salário. Eu esqueci de não. Está tudo articulado. Okay. Se não há mais perguntas, então, vamos dar. Só tenho mais uma, é a última. E é mais, eu acho que é mais pessoal e era mais aqui para o número mais. Que é. Eu sei o que é pôr-me num projeto e eu não saber nada do que está a passar e ter que fazer alguma coisa em 3, 4, 5 meses. Sim. Como é que foi para ti? Pois, agora deixa-me contar. É, isso que estás a dizer aconteceu-me bem 5 meses. Depois de ter entrado, foi um projeto de começar num hardware novo, um novo CIP, um novo CPU que está lá dentro, que é a parte mais importante que deve saber. Ao princípio aquilo não tinha muita importância, porque eu percebi, então disseram para eu ir começando a portar todos os drivers, todo o nosso software que já tínhamos. E pronto. Acho que o Pedro já falou do ser atirado à piscina. A parte do fazer valer a pressão no técnico também tem muito a ver, a pressão que tive mais nas cadeiras de projetos, algumas cadeiras tipo microeletrónica, empreendedorismo e inovação, não tem nada a ver com o que fiz, mas a parte da pressão de dizer, olha, agora tens aí, telefona a quem quiser e faz um projeto. Eu não tive de telefonar a ninguém, mas tive de pegar em todo o código dos drivers que não conhecia, que tinha acabado de vir, em todo o código que o Paulo andou a fazer há uns anos e perceber dali o que é que eu tinha de pôr a funcionar e para funcionar. Valeu uma experiência, valeu a ajuda que tive do Paulo, dos outros colegas que já têm muita experiência e que me tiveram sempre a apoiar. E à parte da pressão, a verdade é que gostei muito. Foi muito interessante saber que consegui ao fim e ao cabo, tivemos hoje a notícia que esse projeto já foram 9 meses, é um bebé, começou em maio do ano passado, hoje tive a notícia que esse projeto foi certificado, passou a certificação. Consegui levar, ficar neste projeto até ao fim. O Paulo entrou em YouTube. E depois da pressão toda, é um orgulho saber que consegui acabar. Falta aqui um pormenor, que é quantas horas de trabalho por dia? Quantas horas de trabalho por dia? É assim, diz-me no contrato que são 40 horas por semana, não é? Eu não vi os contratos. Ah, está bem. É o legal de trato. O que interessa é o projeto. O que interessa é o projeto, também. O Pedro falou de tentar fazer conseguir trabalhar quando é preciso. E eu faço isso, consigo de vez em quando tirar umas horas para ir me apetecer, outros dias quando é preciso, quando está um chinês, quando é preciso fazer a comunicação, também já estive lá da meia-noite às 4 para conseguir estar sempre em cima do chinês e pedir-lhe o suporte que não tem de me dar. Acabo por fazer não muito mais do que diz no contrato, mas é muito recompensante. Tens-me só a dizer em relação às horas, isso depende muito projeto e da fase do projeto. Sim, depende. Portanto, quando foi tirado à piscina, ainda podia nadar um bocado, já estava no início. Agora, quando tive que estar na China para se preparar a certificação há 2 semanas atrás, foi quando eu voltou, aí se calhar dormia 2 ou 3 horas por dia. Porque o tipo era para acabar, não é? Mas são 2 semanas. E depois agora acabou. Ok, está lá, já começar outro, tranquilo outra vez, na piscina outra vez. Mais 4 meses, acho que é melhor. Apesar de chegar uma altura, que é a altura de entregar o projeto, tem que se entregar. Nessa altura é mais puxado. Os outros é mais tranquilo, podes ser um bocadinho mais criativo, estás a começar o projeto, podes tomar as opções agora. Depende muito da fase do projeto. Mas quando é para trabalhar, sim, fazemos muitas horas. E depois, quando não dá tanta pressão, fazemos menos. É basicamente isso, não há um horário rígido, tens que fazer o trabalho que tens para fazer. Quando estás sob pressão, tens mais
tens que fazer mais nada. Pá, isto é meu, aqui no técnico também nunca me deram horários para fazer os projetos. Mas sabes quem corre por gosto não cansa. É a mesma coisa. Eu, se me permitissem, queria só fazer uma pergunta aqui ao Paulo Rodrigues, que é porquê é que estás a trabalhar para mim há 10 anos? Gosto, não é? Para você, não é? Não, não preparámos, é? Sério. Gosto porque aquilo que eu fiz há 10 anos para cá, para mim é muito íntimo. Gosto de fazer aquilo que faço atualmente. Basicamente, já trabalhei com muitas plataformas. Portanto, isto antigamente tinha outro formato, não era CIP, mas era outras plataformas, ST, Texas. Portanto, tudo isso já me passou pelas mãos. Os projetos já tive cá passaram pelas mãos. A integrar middleware, integrar os browsers. Portanto, é um desafio, não é? Portanto, temos que entender isto como um desafio e temos que conseguir superá-lo. E até agora tenho conseguido e acho que tenho saído bem, acho eu. Hoje, mais uma vez. Acho eu, como depois, entretanto, o projeto se calhar mais longo e mais difícil foi o Beta Reliance. Passei 3 meses e meio na Índia e aquilo. Vocês já viram o Slumdog Millionaire, é tal e qual. É mesmo tal e qual. Portanto, não é necessariamente agradável de lá estar, mas teve que ser. E conseguiu-se superar e o cliente está satisfeito. Também há uma coisa muito interessante nestes projetos, que é, nós não estamos sempre só a fazer exatamente a mesma coisa. Há aqui muita coisa, isto é um mundo, praticamente. Nós temos cartões, temos scramblers, temos tunas, temos simuladores, temos aqui muitas áreas que têm de ser desenvolvidas de raiz. Portanto, nós, quando estamos a desenvolver um projeto, temos muitas, muitas frentes de trabalho. Incluindo, às vezes, distribuímos o trabalho pela equipa, se sobra a equipa, porque são sozinhos. Mas, basicamente... Acontece muitas vezes. Às vezes acontece, são sozinhos. Às vezes há mais projetos de pessoas, tem de ser. Mas até agora temos sempre conseguido dar pai à criança. Né? Basicamente, o que acontece é que não é monótono. Está longe de ser monótono. Temos sempre alguma coisa diferente. Eu no projeto Reliance tive três anos a trabalhar neste projeto e não houve um dia igual ao outro. Portanto, se querem um desafio diferente todos os dias, isto é um desafio que cumpre essa expectativa. Conta lá aquela história dos deuses. Ah, sim, os indianos têm deuses para tudo. Aquilo é uma coisa que... Nós comemos com o hinduísmo. Então também existe um Deus para as sete opções. Também é novo lá. Está lá, está lá o desenho desenhado. Também são as sete opções. Quis contar? Porque ele é um símbolo. Mas o que é que isso? Ah, isto aqui é o Deus para alguns lugares. E até que existe. É mesmo verdade. São choques de culturas engraçados. E pronto, isto é, não há dois dias iguais. Pai. Não nos podemos acusar de ser monótono, que o Fred já lá está um ano e pouco, e acho que também não tiveste dias monótonos, não foi chato, não foi aborrecido. E também outra coisa que se calhar acho que é importante dizer é que nós lá não trabalhamos com horário nem com o número de horas, porque no fundo são desafios, ou seja, agora temos que fazer isto, e ninguém está ali a ver se tu trabalhas das 9 às 6, ou estás a trabalhar, ou estás no Facebook, ou estás no Messenger, ninguém quer saber isso para nada. O que interessa é que no prazo, quando chegar ao prazo, aquilo está feito. Isso é que interessa. Portanto, acho que isso também é importante. Se às vezes obriga-nos a trabalhar mais horas, obriga-nos a trabalhar, a viajar, eu viajei muito, e obriga-nos a fazer grandes esforços, mas depois também, tens o resto da medalha, depois já consegues integrar as coisas, e depois também, se for preciso, tiras uma tarde, não é? Também acho que não estou de mal nenhum, se preciso tiras uma tarde para ir tratar qualquer coisa, portanto é mesmo verdade. Portanto, isto é o mundo real, isto não é brincadeira, isto é mundo real. E pronto, eu estou há 10 anos, 10 anos e meio. Quantas pessoas têm fazer isto, basicamente? Deste nível? Aqui é 20. Não, dita em Portugal. São cerca de 30 pessoas, não todas. Equipa de R&D. Tem equipas espalhadas pelo mundo? Não, temos só. São duas equipas, uma equipa em Portugal e uma equipa em França. O foco de crescimento da equipa é em Portugal. Portanto, é aí que nós vamos fazer crescer a equipa. Portanto, a equipa demora tempo a replicar, porquê? Porque há N constrangimentos no processo de recrutamento, no processo de verificar. É preciso começar por gostar de trabalhar em sistemas embedidos, portanto, por gostar de ser engenheiro eletrotécnico, baixo nível, por gostar de colar software com hardware, não gostar só de hardware e também não gostar só de software, é portanto gostar dos dois mundos e estar à vontade para trabalhar um pouco nos dois mundos, ter prazer por ver projetos na rua em clientes, é importante ter esse prazer, porque sem esse prazer nada vai acontecer. Portanto, o prazer de produzir tecnologia por produzir não vai muito longe na minha empresa. E na nossa, claramente não vai. Uma empresa tem sempre um fim que é o lucro, isso é bem como água. Nem vale a pena escamotear essa questão. O lucro é o objetivo final. E, portanto, é importante que os projetos que as pessoas estão a trabalhar sejam projetos vendáveis. E isso, para isso, é preciso ter a motivação certa de gostar de ver projetos que a pessoa fez na rua. Portanto, eu calculo que o Paulo. Que o Paulo Rodrigues tenha um grande orgulho em perceber que há um cliente que é
Foste para o box certificado, foi parte do projeto, não é? No caso da Airlines fizeste as mais abrangentes. Mas, portanto, acho que essa motivação tem que existir. E depois não desanimar nas alturas mais difíceis, que são alturas difíceis, não é? Não é um mato rosa, não há uma passadeira vermelha à espera que a gente chegue lá. Eu estava a contar há bocado ali no conversa de com o professor Jorge Fernandes, um episódio que é, nós tivemos agora recentemente, é um episódio que acontece recentemente, um projeto que nós estávamos a certificar num dos parceiros de segurança, que é a NAGA, para um outro cliente, não este, um outro cliente na Índia, em que durante pai uma semana, não sei, algum de vocês teve esse projeto, durante pai uma semana começámos a receber APIs erradas desse fornecedor e começámos a questionar, bom, a NAGRA parece, já está há 30 anos neste negócio, parece que começou ontem e está só a meter pessoas júniores a mandar APIs erradas para cá. Isso veio uma vez, veio duas vezes, veio três vezes, passado 4 dias de estarmos naquela lógica de APIs erradas para o nosso código não funcionar, em cima do EDM deles. Começámos a perceber que era uma estratégia comercial para nós retardarmos a entrega do projeto, porque havia um outro concorrente nosso que estaria para entregar mais depressa se nós nos atrasássemos. E portanto, isto é uma questão política com impacto técnico, é um aspecto político, comercial, com um impacto direto na engenharia do projeto, mas que é a prova de como a engenharia e a venda e o processo têm que estar ligados, ou seja, estes negócios não se vendem com vendedores de banha da cobra, está aqui o casaco que queres comprar hoje. Não é assim que a coisa se vende. Tem que ser pessoas com muito conhecimento da indústria, se conheçam bem o ramo da indústria. Eu próprio não vou muito abaixo nível, mas percebem que também não tenho uma linguagem completamente neutra em termos de conhecimentos de engenharia. É que é, portanto já há 10 anos que não faço engenharia de baixo nível, mas consigo saber o suficiente para não ser enganado. E, portanto, é esse o modo. Vou terminar, então, agora a sessão. Os nossos convidados, com certeza, que estarão disponíveis mais um pouco, se alguém quiser pôr mais alguma pergunta, mais informal, de forma mais informal. Vamos agradecer novamente aos 4. Muito obrigado por terem vindo.